Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Querido irmão, querida irmã, este momento é muito especial. É um momento sublime, quando nós nos colocamos diante da Sagrada Escritura e permitimos que a nossa vida seja confrontada com a Palavra de Deus. Como é importante a gente fazer este exercício, procurando conformar a nossa vida de acordo com aquilo que nos diz o Senhor pela Sua Palavra na Escritura. Por isso eu te convido, meu irmão, te convido, minha irmã, a fazer a abertura de todo o seu ser, a acolher com muito amor e entusiasmo a mensagem do Evangelho dirigida a cada um de nós. Se de fato permitirmos que a Palavra de Deus se torne vida na nossa vida, seremos muito felizes. Afinal de contas, a Palavra de Deus é dirigida a cada um de nós com o objetivo de nos salvar. Por isso vamos acolher com bastante alegria e atenção a mensagem do Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Ao entrar em Cafarnaum, chegou-se a ele um centurião que o implorava e dizia: Senhor, meu criado está deitado em casa paralítico, sofrendo dores atrozes. Jesus lhe disse: Eu irei curá-lo. Mas o centurião respondeu-lhe: Senhor, não sou digno de receber-te sob o meu teto. Basta que digas uma palavra e meu criado ficará são. Com efeito, também eu estou debaixo de ordens e tenho soldados sob o meu comando. E quando diga a um, vai, ele vai. E a outro, vem, ele vem. E quando diga ao meu servo, faz isto, ele o faz. Ouvindo isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam: Em verdade vos digo que em Israel não achei ninguém que tivesse tal fé. Mas eu vos digo que virão muitos do Oriente e do Ocidente e se assentarão à mesa no Reino dos Céus com Abraão, Isaque e Jacó. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Querido irmão, querida irmã, para a gente se ambientar é importante recordar: estamos começando um novo ano litúrgico com o tempo do Advento. E nós ouvimos hoje esse trecho do Evangelho, Evangelho de Mateus, que narra os milagres de Jesus. Hoje, Jesus atende o grito de socorro de um centurião romano. O que tem a nos ensinar este Evangelho? Como podemos permitir que ele ilumine a nossa vida? Vamos procurar entrar dentro desta cena do Evangelho, de modo que ela nos ajude a compreender melhor qual é o projeto de Deus, a vontade de Deus para a humanidade, para cada um de nós. O Evangelho começa dizendo assim: ao entrar em Cafarnaum, chegou-se a ele um centurião que o implorava e dizia. É importante a gente comentar um pouco sobre isso. Este homem que vai ao encontro de Jesus não é um religioso piedoso, é um centurião romano, nem é um judeu, nem é um homem da religião, é um centurião, um oficial romano. No entanto, ele vê em Jesus a possibilidade de cura para o seu servo. Por isso, vai até Jesus para implorar a Jesus esta cura do seu servo. Portanto, é um sinal de confiança de que Jesus pode transformar a vida do seu servo. Por isso ele vai até Jesus e diz: Senhor, meu criado está deitado em casa paralítico, sofrendo dores atrozes. Meu irmão e minha irmã, este servo paralítico que sofre dores terríveis representa a humanidade, tantas vezes ferida e adoecida, e que precisa receber de Jesus a cura, a libertação para que possa ser restabelecida a sua plena saúde. Tantas vezes nós precisamos desta experiência de sermos curados,
por Jesus. Como sempre digo, não sermos curados tanto das nossas enfermidades do corpo, mas sobretudo aquelas da alma. Por isso, Jesus pode intervir e Jesus pode transformar a nossa realidade, como fez com aquele servo do centurião. Portanto, o centurião vê em Jesus a possibilidade de transformar essa realidade de sofrimento do seu servo. Como Jesus reage diante desse gesto de implorar do oficial romano pela cura do seu servo? Jesus lhe diz: eu irei curá-lo. É uma decisão de Jesus. Meu irmão e minha irmã, diante do sofrimento da humanidade, Jesus não é indiferente. Jesus procura, com sua ação de misericórdia, transformar a realidade de dor e sofrimento da humanidade. Por isso a gente não pode temer, porque Deus não é indiferente. Deus está conosco, justamente para nos ajudar a superar as nossas dores, transformando a nossa vida. E diante dessa decisão de Jesus de curá-lo, o centurião reage. O centurião respondeu-lhe: Senhor, eu não sou digno de receber-te sob o meu teto. Basta que digas uma palavra e meu criado ficará são. É bonita essa expressão de fé, é uma confissão de fé deste oficial romano. Como eu disse, não era um homem piedoso daquele tempo, não era um homem religioso, era um oficial romano. No entanto, encontra em Jesus o sinal de esperança, de transformação da vida do seu servo que sofre terrivelmente. E esta confissão de fé é bonita. Nem precisa, Senhor, que entre sob o meu teto. Basta uma palavra e meu servo ficará curado. Aquele centurião, ele sabe que a palavra de Jesus é eficaz e ela tem força de transformação. É justamente isso que a gente deseja todos os dias, ajudar cada irmão, cada irmã a compreender a força da palavra de Jesus que pode curar as pessoas que sofrem. Este centurião manifesta esta confiança. Basta uma palavra e meu servo ficará são, meu servo ficará curado. Nós todos os dias devemos manifestar esta confiança. Aliás, quando nós celebramos a Eucaristia, é justamente isso que nós falamos: Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Justamente repetindo esta confiança do centurião de que a sua palavra tem força de transformação, ela pode nos curar e mudar a nossa vida. Então o centurião manifesta sua confiança em Jesus. E para mostrar a confiança na autoridade de Jesus que pode transformar a vida do seu servo, ele cita este exemplo aqui, como está no Evangelho. Com efeito, também eu estou debaixo de ordens e tenho soldados sob o meu comando. E diga a um, vai, e ele vai. A outro, vem, e ele vem. Quando diga ao meu servo, faz isto, ele o faz. Justamente para manifestar a sua confiança na autoridade de Jesus. Jesus tem a autoridade para transformar a vida do seu servo. E Jesus se admira dessa atitude de fé desse centurião. Oxalá, meu irmão, minha irmã, a nossa fé fosse tão madura e profunda para que Jesus pudesse se admirar também da fé de cada um de nós. O que diz Jesus diante desse gesto do centurião? Diz o Evangelho: ouvindo isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam: em verdade vos digo que em Israel não achei ninguém que tivesse tal fé. Em Israel não achei ninguém que tivesse tal fé. Repito, não era um judeu, não era um piedoso daquele tempo, não era um homem religioso, mas encontrou em Jesus a força de transformação para a vida do seu servo e manifestou nele toda a sua confiança e a fé na eficácia da sua palavra. Sejamos também nós, como este homem, uma fé profunda e madura de que Jesus pode transformar a nossa realidade. E o Evangelho se conclui dizendo assim: mas eu vos digo que virão muitos do Oriente e do Ocidente, se assentarão à mesa do Reino dos Céus com Abraão, Isaque e Jacó. Isso para dizer que no reino de Deus inaugurado por Jesus, todos são convidados,
do Ocidente e do Oriente. Todos são convidados a tomar os seus lugares na mesa do reino. E nós, como estamos nos dirigindo para tomar o nosso lugar na mesa do reino? Será que estamos de fato nos comprometendo com o reino anunciado por Jesus, testemunhando a nossa fé? Deixemos que o Evangelho ressoe em nosso coração. Meu irmão e minha irmã, o Evangelho que ouvimos hoje nos fala da necessidade de manifestar a nossa fé em Jesus, na sua força transformadora, na eficácia da sua palavra. Nos encanta a postura deste centurião romano, que ao ver Jesus, enxerga nele a possibilidade de transformação da vida do seu servo que sofre terrivelmente. Este servo é a imagem da humanidade, que em Jesus encontra consolo, transformação e cura. Dirijamo-nos ao Pai Eterno, façamos a nossa oração de gratidão por este nosso encontro. Divino Pai Eterno, Deus de amor, Deus de bondade, te pedimos, na luz e força do Teu Espírito Santo, a graça de termos uma fé profunda, amadurecida, para que, assim como este centurião romano, vejamos sempre em Teu Filho Jesus o sinal da nossa esperança, da nossa cura e da nossa libertação. Ajuda-nos, Pai Eterno, a sermos fiéis no testemunho da fé que professamos. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.